família Almeida, residente em Nova Serrana e Belo Horizonte, é uma família de músicos. Três deles vieram a São Gotardo para um workshop sobre o que vivem e respiram no dia a dia, a música. Sou baixista há muitos anos, toco com a galera de BH e tenho alguns privilégios, né? Que também eu sou chamado de tocar com pessoas de fora do Brasil, mas eu sou um baixista e é isso aí. Eu sempre fui fascinado com o tambor, eu sempre fui mais agitado, né? Então eu acho que combinou demais a bateria comigo, com as minhas características, foi o que mais deu certo na minha vida. A música hoje em dia já é usada até em tratamento medicinais, né? Na medicina. Então a música, ela consegue trabalhar no nosso emocional, nosso sistema nervoso. A música é tudo de bom. Né? Quem tem a oportunidade e o privilégio de trabalhar com música hoje é um privilegiado, é um benefício incontável isso. Né? Eu já mexo com música há mais de 30 anos e só tenho a ganhar com isso. Né? Eu aconselho todo mundo que pode, deve, vamos lá, música na cabeça. O workshop, 3 horas de som e bom papo sobre música, foi uma produção independente do Danilo Castro, da Star Musical. Thiago abriu os trabalhos da noite, falando sobre tocando a sua genial batera. Tentar só assim ajudar mesmo nas informações, algumas dicas, algumas ideias para assim fáceis, né, para todo mundo pegar e já tocar, já sair tocando. A coisa é bem bem tranquila e bem didática para a gente fazer rápido, né? Vamos. A bateria, nós falamos que ela é o coração da banda, né? Se o coração parar de bater, o corpo morre. E assim também é a banda. A bateria, ela tem essa função de carregar a banda nas costas, porque trabalhamos a matemática da música, né? A coordenação. E isso é fundamental para não só para a bateria, mas para os percussionistas, né? E nós levamos essa responsabilidade de carregar a banda. Uma dica para os bateristas: não perder muito tempo. Assim, a maior dica que eu posso dar é estudo. Estudo diário, nem que seja 5 minutos por dia, já faz totalmente a diferença. Nada mais ajudaria do que os estudos. Eu posso falar que, exercício tal, exercício tal, exercício tal, mas se praticar o estudo diário, todos os dias, isso traz mesmo a qualidade para o músico. Sanches Almeida subiu ao palco, contou sua história. Da influência do jazz moderno pós Miles Davis, de seu trabalho com a música gospel, sua passagem pela África, das noites musicais belo-horizontinas e, claro, sempre sob a perspectiva do baixista. O contrabaixo, ele é um instrumento hoje muito, muito apreciado nas bandas. Por vários motivos, mas o principal é o seguinte, que é um instrumento que liga harmônica com a rítmica. Em outras palavras, o contrabaixo é o principal instrumento que liga bateria, né, que é a rítmica, com a guitarra, com algum instrumento de harmonia. Então, vou falar um pouco disso hoje, né, da importância do instrumento e o que ele também possa fazer, né, sendo tocado sozinho, de maneira bem única, bem apropriada. Depois fez uma apresentação impecável em um baixo de 6 cordas. Tirou acordes melódicos, modernos, arrepiantes.
mostrando possibilidades pouco conhecidas do instrumento. Como é que está aqui em São Gotardo? Estou muito feliz, eu quero muito agradecer ao Danilo, né, a produção de vocês, pelo convite. Assim que eu cheguei aqui, eu já gostei, cidade tranquila, calma, eu estou muito feliz. E o mais legal de tudo é que eu estou aqui já na portaria, tem algumas pessoas chegando, comentando, e a moçada aqui é bem 10, bem legal. Estou feliz demais de estar aqui hoje. Bota esse baixo para pulsar então, né? Hoje vai ser grave, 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 sem conversa, e vamos lá. É isso aí, um abração para todo mundo aí. Thank you.
O incrível maestro Márcio Almeida, pai do baterista Thiago e irmão do baixista Sanches, abriu sua apresentação com uma canja. Depois, surpreendeu por seu conhecimento, técnica e pedagogia. Cadê o relaxamento? Cadê o descanso? Cadê o repouso? Maestro Márcio, como é que é vir aqui em São Gotardo falar um pouco de música aqui pro São Gotardense? Gente, eu já tenho o privilégio de estar na cidade já por 3 vezes e falar de música. É uma cidade que, na minha concepção, respira música. E eu estou muito motivado, né, com esse trabalho que o Danilo tem feito aqui. Eu acho isso muito interessante. A cidade deveria investir mais nisso. É a cultura. Então, eu estou muito motivado dessa galera que está chegando aqui. Eu estou muito, muito motivado mesmo. E para São Gotardo, que informações? O que é que você vai tratar hoje? Eu vou falar sobre exatamente o ensaio musical, gravação, instrumentação, voz e uma área muito bacana que é as funções dos harmônicos. É o que compõe a área musical toda. Eu vou dar um apanhado geral para ver se eu pego essa turma aqui de jeito aí. Sucesso, Bahia! Obrigadão! Deus abençoe vocês, muito obrigado! Aí eu vou jogar o som para fora, é o chamado som de máscara. Porque eu vou trazer um som peitoral, um som grave, com um som de falsete, que é o som agudo, é o som da rotela da cabeça. Vou misturar esse som agudo com o som peitoral, trazer para a face e cantar potência. Mas como é que eu vou conquistar essa potência? É simples, você não tem tempo de treinar, você não tem muito tempo de fazer muita coisa, mas alguma coisa você tem tempo de fazer. 2 dedos, ó. O indicador e o médio. Coloca ele na boca. Ah. Porque o que tensiona você a não ter potência é a mandíbula. Com cada dicção da vogal diferente. Se você manter a mandíbula fixa para todas as vogais, você automaticamente vai reverter o esforço da mandíbula na pressão do diafragma. O ar vem. Dá pra entender isso? Voz, segura aqui, ó. Automaticamente. Os dentes estão travando a minha mandíbula. A face, ela mexe por causa da dicção. A dicção se monta na face. Mas a potência se ganha nos movimentos da mandíbula. Fechando a noite, a família Almeida subiu ao palco reunida. Os irmãos não tocavam juntos há uns 8 anos, contou o maestro. Mas a mágica fluiu, como se tivessem ensaiado horas a fio. Coisas da música, coisas de manos, coisa de músculo.